Obviamente. Depois vocês dizem! Eu sei que dá! Oh, mete graça, é lá buscar a bola. Mete graça, filma tudo. Deus. Vai roubar uma bola. Isso. Ainda só sabe agora. Já achei a bola. Pode. Mira! Vamos! Não, qualquer dia. Oh, oh, isso daqui é fuzilar. Mais engraçado assim.
Oh, tu me ei, olha aí, Tony. Oh, foi sem graça. Perdeu a guerra, Tony. Estou sem graça. Vai lá, filma mesmo o cu. Caralho, eu preciso ganhar. Deixa eu ver.